Tem.
E olha só como é que estão as samambaias, que já faz acho que um mês que eu fiz a nova decoração com elas. Estão lindas, maravilhosas. Teve algumas que comentaram que elas iam morrer, que não iam gostar daqui do banheiro por causa do vapor. E a prova tá aqui, ó. Elas amaram e eu jamais iria colocar uma planta que não goste de água, que não goste de ambiente com bastante umidade. Aí eu tirei elas para molhar. Pode ver que essa aqui tá com verde mais bonito. Por quê? Porque ela tava molhada ainda. E a outra tá com verde mais opaco. Tadinha, tava com sede. Então agora eu molhei bem elas, vou deixar escorrer bem. E depois eu coloco elas de volta. E a água fria que eu molhei elas, né? Não foi água morna. Essa jiboia aqui, ó, que também falaram que ia morrer, tá linda. Toda essa parte de baixo aqui, ó, cresceu depois que ela veio aqui pro banheiro. E essa aqui pega a água direta do nosso banho, né? Estão tomando banho e a água tá espirrando nela. E essa aqui são todas folhas novas, essas aqui, ó. Ela amou aqui também. E pode ver que ela já tá viradinha pro lado da claridade. Então, essa é a prova de que as pessoas nem sempre sabem do que estão falando. Normalmente é só para criticar, para te deixar para baixo. Se eu tivesse ido atrás das pessoas que comentaram que elas iam morrer por causa do vapor, que as plantas iam sofrer aqui no banheiro, eu teria tirado. Mas, como eu sei o que eu estou fazendo, quais são as plantas que podem vir para a área molhada, elas estão aqui, ó. E as folhas que eu tirei delas são folhas velhas, são folhas que estavam quebradas no transporte, e daí com o tempo elas vão secando, vão amarelando, e são as folhas mais velhas. As velhas precisam secar para as novas aparecer, né? Então tá aí, ó. Prova de que você nem sempre pode dar ouvidos à opinião de pessoas que desconhecem o que você tá fazendo. Nunca, em hipótese alguma na tua vida, deixe de fazer algo que você acredita, que você acha que está fazendo certo, por ouvir a opinião de pessoas que só querem te puxar para baixo, te desanimar. Porque se eu fosse na opinião das pessoas que falaram mal das minhas plantas aqui no banheiro, elas já não estariam mais aqui. Já vou aproveitar e tirar algumas dúvidas de vocês. Da onde são as minhas roupas de cama? A manta, as duas capas de travesseiro são da Havan. Eu compro essas mantas normalmente na Havan. Por quê? Porque elas não soltam penugem na primeira lavagem. Tem algumas que te cobrem de pelo, né? Na primeira lavagem. Foi o que aconteceu com umas duas ali que eu comprei em outro lugar. E aconteceu esse problema na primeira lavagem. Agora elas já pararam. Mas as da Havan não tem esse problema. Essa aqui é casal. A minha cama é casal, mas para dar acabamento assim, ficar bonito aqui desse lado e lá do outro também tá assim, eu sempre compro roupas de cama maior que a minha cama. No caso aqui, é só para fazer o acabamento e eu já penso para usar na cama dos meninos. Então, eu compro casal
para usar nas camas de solteiro. E na minha cama, que é casal normal, eu compro roupas de cama queen. Por quê? Porque eu gosto desse caimento aqui embaixo, ó. Quase arrastando no chão, que vista totalmente a cama dos três lados. Aqui nos pés também, ela quase bate no chão, ainda tem a parte da dobra e do outro lado está igual aqui. Então, essa serve é uma dica que eu dou para vocês. Sempre que forem comprar roupas de cama, para deixar a cama mais bonita, mais sofisticada, compre sempre maior que a sua cama, que assim ela vai dar um acabamento. A menos que você, a tua cama seja baixa, que o colchão seja mais baixo, e aí a tua cama for queen, talvez a medida vai dar certo. Então, sempre olhe a medida da tua cama com a medida das peças que você vai comprar. Esse arranjo é natural, são eucaliptos que eu já sequei. Podem ver que ele ainda está verde, ele vai perdendo a coloração com o tempo, isso vai demorando. Como é que eu sei que ele já está no ponto de eu montar um arranjo? Quando eu toco nas folhas, elas já estão secas e não caem para baixo. Quando eu viro o galho, ela vai ficar reta para cima, que é no caso assim. Se ela descer, é sinal de que não está pronto ainda para ir para o vaso. Como esses dias teve uns dias de ar mais seco, então ela secou mais rápido. E aí eu decidi montar, como vocês devem ter visto. São eucaliptos de reflorestamento, só que isso aqui é uma qualidade diferente da que tem na minha região. Aqui embaixo tem bastante daquele que tem a folha mais comprida. Esse aqui tem uma folha mais arredondada e fica mais bonito. E o aroma também é muito mais gostoso do que esse outro. E aí eu colhi lá em Itaiópolis. Quem viu o vídeo dos nossos dias lá deve ter visto eu colhendo esses eucaliptos. Essas duas capas de almofada foram eu que costurei, eu tenho mais duas, é quatro peças, né? E o tecido é suede, e a dobra dela é envelope, ó, pode ver que não tem zíper. Aí você faz essa dobra aqui pra dentro, pra que a almofada não fique aparecendo. Eu vou fazer mais algumas, eu tenho tecido ali que eu preciso fazer, já era pra ter feito, mas eu vou fazer alguns modelos pra compartilhar com vocês. E as medidas dessa aqui é 40 por 40, o tamanho das almofadas. A colcha é da Camesa, eu comprei no site das Americanas e eu já tenho há mais de ano. É uma colcha cobre-leito, né? Do jeito que quiser preferir. Essas capas de almofada geométricas eu comprei na internet e num site chamado Yuzu Decorações. Paguei pelo quarteto R$19,90, estava na promoção. E as mantas são da Havan, né, como eu falei, e eu paguei R$29,90. Ontem estava na promoção, fui lá e peguei mais algumas, porque eu amo essas mantas. Além de elas serem úteis, né, para você se cobrir, elas dão esse acabamento legal que eu gosto. Eu não gosto de peseira curta e nem peseira esticada. Então, eu prefiro usar as mantas, que elas vão ser multifunção, além de decorar, elas vão nos aquecer quando precisar e vão ficar bem bonitas. Aqui, essa é uma casal, porque é para decoração e para usar no quarto dos meninos. Quando é para nós nos cobrir ou eu para eu vestir a nossa cama, eu compro queen. E a nossa cama é casal normal. Os tapetes, todos esses tapetes brancos eu comprei no Mercado Livre e é da marca Costa Ouro. Eu gosto bastante. E são baratos, eu paguei baratos e são bons. Não soltam pelo, não danificaram. Claro que com o tempo, esse aqui menos, né? O da sala, ele baixa mais os pelos porque os meninos estão sempre em cima. Mas nada que uma escova não resolva. Então, paguei super barato e comprei no Mercado Livre. Esse aqui é o padrão, 1,5 por 2. Já que eu tô aproveitando para tirar algumas dúvidas de vocês em referente ao quarto, a samambaia que tava lá no outro banheiro, também já vou responder algumas desse banheiro. Essa planta tá na água, é um bambu da sorte, era bem pequenininho, olha o tamanho já que ele tá. O deck é de madeira, o mesmo material do deck que eu tenho lá fora. IP champanhe nós conhecemos. As pedras são pedras de rio, pedras de acabamento para jardim. São as mesmas pedras que eu tenho lá fora. Por sinal, eu trouxe lá de fora
aqui pro banheiro. Elas não criam limo, não dá lodo. E eu cuido, né? Uma vez por mês eu tiro elas daqui, coloco no balde e coloco água sanitária e deixo ali 2, 3 horas. Depois é só enxaguar e trazer pra cá. Não precisa lavar uma por uma. O arranjo tá aqui porque ele vai pra outro lugar. Mas pra não ficar rolando pra lá e pra cá, eu deixei aqui. As prateleirinhas aqui também são do mesmo material do deck. Essa madeira é extremamente dura e super resistente à água. E eu mantenho ele hidratado e protegido também da água. Está em 2 vezes por ano e óleo de peroba 1 vez por mês. As telinhas da janela fui eu que fiz, como vocês já sabem. Deixa eu ver se deixa mais claro. Aqui. Eu vou fazer mais e compartilho com vocês. Eu tô sem os velcros. Aí eu preciso comprar mais velcro desse velcro, que é bom, que ele fixa aí. E aqui venta muito, então teria que, né, poderia ser arrancado, mas não acontece. Às vezes ele solta nos cantinhos ali, mas é só lá e empurrar de volta que ele fica bem firme. Era algo provisório que já tá aí, eu acho que o quê? Fazia 1 ano que eu coloquei essas telas e amei, amo, não tiro mais. Se for pra tirar essas, é pra mandar fazer umas com material próprio, mas ela daí vai ter que virar uma caixinha do lado de fora, coisa que eu não quero, porque vai ficar feio esteticamente a casa por fora. E aqui por dentro ela ficou bem discretinha, do lado de fora nem dá pra ver, e eu gostei do resultado, então provavelmente vai manter essa aqui por um bom tempo. A tela é tela mosquiteira mesmo, você compra em loja de material de construção a metro. E tem de várias cores. E é claro que eu escolhi branca, porque eu gosto de branco e porque branco é mais clean. Mas tem preto, tem vermelho, tem azul, tem da cor que você quiser. E aí eles vendem a metro. E o velcro eu comprei numa loja de materiais para estofaria, né? Para estofados, para cortina. É uma loja bem grande que tem em Itajaí. E eu peguei lá. E paguei, acho que o velcro eu paguei um pouco mais caro. Mas a tela é baratíssima, né? A tela é a metro. Acho que foi pago nem R$5. Tá certo? Já faz um bom tempo. Mas não é cara essa telinha. Ela é de plástico. Tipo de um plástico, né? E super funciona. Espero ter respondido todas as perguntas. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários que eu vou respondendo. E muito obrigada por ter assistido mais um vídeo nosso. É muito prazeroso saber que vocês estão todos os dias aqui conosco.